tirar essa bunda aqui, vou pôr no cantinho aqui, ó. Ela saiu alguma linguiça pra colocar aí? Já dá aqui, cadê? Abre lá. Carne aqui, ó, por favor. Fica aí, fica aí. Aí, galera, cadê os pãozinhos? Vamos lá, ó. Olha os pães. É que o senhor fez lá. Como é que eu ponho? Como é que eu ponho? Não, deixa sair a linguiça toda. Ficou bom, hein? Pode deixar lá, eu pego lá já. E aí, qual vai ser? Quanto vai pagar da lado? Quando eu não Mas eu acho que o negócio é bem agrampado, porque como é que eles vão ficar defendendo, mano. Eles não só defender, eles vão atacar nós. É nós que estamos fritos. Então, mas o fato deles fazerem a defesa, eles não vão ficar com a eles vão ficar lá quietinho lá dentro. Mas a estratégia da gente invadir é nossa. É, só que assim, não dá, se a gente não ficar um na cobertura, nós morremos pelas costas mesmo. É sempre um pra trás e um pra frente, um pra trás e um pra frente. Você não vai ficar separado. Não fica, nós não vamos ficar, nós vamos fazer isso. Vai pelo lado de lá, pelo lado de lá. Ele não está no meio.
Ah, caralho, e agora? Aí, pegou isso. Matou, amigo? Matou? Não matou você, não? Já era! Boa! Já era, a gente vai... Da hora, velho! Cê é louco! Já era, mano! Top, mano! Gente, tio! Ei, cobre ali, ó. Cobre ali, ó. As duas portas. Não, fica aqui fora, não pode entrar. Tem. O Gui tá cobrindo. Cobre as entradas. Cobre aqui, ó. Cobre aqui, ó. Fica aqui, ó. Isso, fica aqui. Deu certo, Biel? E o tempo? Beleza.
Vai. Os cara... Vai. Os cara tá querendo. Os cara tá vindo. Os cara tá vindo. Eles fecharam? Fala pela rua, tem que tirar pela rua, Lúcio. Eu acho que não começou ainda não. Começou a rua, Começou. você tem que tirar a rua. Se tivesse qualquer coisa, você vira. Mano, já estão lá, já tá fazendo lá. Eles correm até a Kombi, aí dispara. Atira aí! Vai falar que pega também! Vai ser todo mundo junto. Bora, menina! Cadê eu aqui? Cadê da esquerda? Aí que já tá próximo já, hein? Olha lá. Ó. Tá próximo já, hein? Pegou? E agora? Morreu? Ferido? O que que é? Não, acho que é. Seu avô morreu. Ele morreu? Seu avô morreu? Ô, ô! Ô! Vamos pro campo da frente. Pode voltar, cara! Volta!
Ricardo da Kombi. Ricardo na Kombi. Morri. Olha os caras, olha os caras. Vai, vai. Verde, verde.